Temos todo o direito de sonhar sonhos heróicos. Aqueles que dizem vivemos em uma época onde não há mais heróis, simplesmente não sabem para que lado olhar. Meu pai partiu antes de eu ter nascido. Eu fui praticamente criado por meus avós. A família do Mark sempre teve problemas de peso, principalmente sua mãe. Na luta para controlar o peso, ela tornou-se viciada em pílulas receitadas para dieta. Lembro-me de tê-la vista no hospital com um monte de problemas provocados pelos remédios e descobrir o mal que eles podem causar a você. Quando eu tinha 18 anos, ela finalmente morreu de overdose de remédios. Na busca de um caminho para evitar o tipo de sofrimento pelo qual passou sua mãe, Mark participou de um simpósio sobre ervas medicinais realizado na República da China. Os ensinamentos recebidos na ocasião o convenceram de que uma alimentação à base de ervas poderia ser a chave para um seguro e eficaz controle de peso. Ele então saiu à procura do melhor fabricante para seus produtos. Em um pequeno escritório na prestigiosa Beverly Hills, que também servia como depósito e centro de distribuição para sua empresa, Mark conseguiu ganhar mais de US$23 mil em seu primeiro mês de negócios. Divulgou informações sobre a Herbalife através de anúncios, volantes e através das reuniões de oportunidade de negócios às terças, quintas e sábados. Uma das primeiras pessoas a responder foi Jerry Sitanovich. Esse anúncio simplesmente apareceu na minha frente. Ele dizia: prisioneiro, você está preso a uma mesa? Detesta marcar seu cartão de ponto? Eu olhei para ele e guardei. Foi o único que guardei. Foi o único que respondi. E Mark respondeu aquele anúncio. Sempre à procura de um caminho para aumentar suas vendas, a primeira campanha promocional de Mark foi oferecer um fim de semana em Palm Springs. 9 pessoas se qualificaram, e isso engordou o cheque de royalties do Mark em mais de US$2 mil. Ao final do primeiro ano, as vendas da Herbalife já haviam atingido a fantástica soma de US$2 milhões, e a empresa mudava-se para um novo escritório e depósito em Culver City. Pressionado por seu rápido crescimento, Mark teve que procurar um depósito adicional apenas para acomodar o incrível volume de produtos a ser despachado. E no dia 12 de setembro, Mark concedeu o primeiro bônus de produção no valor de US$21 mil. Com vendas de US$10 milhões até o final do ano, a Herbalife deu início à sua primeira expansão internacional para o Canadá, sob a liderança de Leslie Stanford. Lembro-me que um dia estávamos apenas decolando. Não podíamos acreditar. Meu cheque de royalty saltou de 2.000 para US$8.400 e para US$19.500 em 3 meses consecutivos. Não havia nada que Mark não fizesse, mesmo ir de porta em porta para explicar o seu conceito sobre utilizar o produto, usar o button e conversar com as pessoas. Ele trabalhou incansavelmente divulgando o sonho da Herbalife em todo o país. Ao longo de um período de 4 semanas, ele falou para mais de 4.500 pessoas em 6 encontros realizados nos Estados Unidos e Canadá. Agora, já estava na hora de levar a empresa ao redor do mundo. A próxima etapa da Herbalife foi entrar na Austrália em abril de 1983. Enquanto em casa, aumentava a empolgação. Foram necessários quase 3 anos para que chegássemos a essa posição. Mas agora, centenas de milhares de pessoas têm conhecimento dos nossos produtos, da nossa empresa e do que está acontecendo. Foi a Lori quem fez com que eu me envolvesse. Ela é bastante enfática a esse respeito. Eu era um astro roqueiro, portanto, um olá a todos vocês. Tenho uma tremenda vantagem sobre todos vocês. Possuo ampla experiência em marketing e negócios. Sou ceramista diplomado. E o negócio transformou-se em diversão e família, pois Mark recebia com agrado todo mundo na sua casa para a primeira grande festa da Herbalife e nos seus novos escritórios da empresa. Com venda já acima de US$150 milhões, o negócio crescia tão rápido que mesmo Mark estava surpreso. Eu esperei por essa noite aqui mesmo antes da empresa ter sido fundada. Hoje, quando caminhei para o auditório, não pude acreditar no que iria ocorrer nesta noite. E ao sentar-me nos bastidores e observar, tudo o que posso dizer é que não consigo acreditar no que aconteceu em relação a tudo isso nos últimos 4 anos. Não consigo acreditar. O cheque de bonificação mais alto naquela noite foi de US$125 mil. Se você tiver dinheiro, poderá fazer bastante pela sua família e pelos seus filhos.
No primeiro ano da empresa, faturamos $400 mil. E agora isso. Eu ainda nem tenho cartão de crédito. Posteriormente, naquele ano, a Herbalife foi ao ar com a Herbalife Communications Network, levando saúde e oportunidade à casa de todo mundo, dando início a toda uma nova tendência na transmissão televisiva. A mensagem da Herbalife agora estava disponível imediatamente a milhões de pessoas em todo o país. E pelo fato de a Herbalife estar se tornando um fenômeno nacional nos Estados Unidos, ela também deu início à sua primeira expansão para a Europa, com a entrada no Reino Unido em maio de 1984. Alan e Carol Lorenz. Ela é a Carol. Mark sempre procurava formas de manter o negócio divertido, simples e mágico. Como fretar dois aviões DC-10 lotados de distribuidores e levá-los a Sydney, na Austrália, para a maior das reuniões já realizadas na Herbalife. A Sydney Opera House jamais viu algo parecido. Reduzi 9 quilos até agora. Isso é o melhor. Não faz ainda um ano que estamos em atividade. Nosso nono cheque de royalty foi de $40.883 e estamos empolgados. Eu dirigi um caminhão e ganhei $80 mil no mês passado. Vocês querem ou não querem se juntar a esse negócio? Olha pra nós. Digam a verdade. Quem tem melhor aparência? E por que sou eu? Em 1985, o momentum parou. A Food and Drug Administration dos Estados Unidos, estimulada pelas empresas farmacêuticas, iniciou uma investigação sobre a indústria dietética nos EUA. Seguiu-se um pânico nacional, arrasando a Herbalife na sua esteira. Haverá muitos outros artigos que serão publicados sobre esta empresa. E nem todos eles serão positivos. Alguns deles serão extremamente negativos, com certeza. Irão disparar alguns torpedos contra nós. Irão dizer que algumas coisas estão erradas com nossos produtos e com alguns dos nossos ingredientes. Você coloca proteína em pó e coisas lá dentro que fazem com que você se sinta vivo. E ainda assim, o estão criticando por isso. Bem, eu acho que tal crítica surge quando temos muitas pessoas saindo-se bem. Está sujeito à pergunta, como é que todos podem sair-se bem assim? E acho que o mesmo é verdadeiro em relação ao dinheiro. A empresa, conforme anunciei no show, está faturando $500 milhões. Mas vocês têm muito sócio lá, com quem vocês irão dividir esses 500 milhões, não é? Temos cerca de 1 milhão de distribuidores. Quanto será repassado para eles pela venda do produto? 66%. 66% retorna para as pessoas? Sim, para os distribuidores. Com o apoio de milhares de distribuidores que se dirigiram para o edifício do Capitólio, em Washington, D.C., Mark pronunciou-se diante do Senado dos Estados Unidos em uma batalha pelo seu sonho. Durante 6 dias de estafantes audiências televisionadas, nas quais a Herbalife estava em destaque, a confiança de Mark nos seus produtos e no seu sonho nunca se esmoreceu. Eles deveriam então ter sido trazidos para esta audiência em vez dos chamados especialistas em controle de peso que estiveram aqui ontem. Se eles são tão especialistas em controle de peso, por que eram tão gordos? Parece-me, e não estou tentando fazer piada, que eles deveriam utilizar nosso produto. Antes de mais nada, gostaria de dizer algumas coisas. Acho que a questão principal na sala nos últimos dias era: os produtos da Herbalife são seguros? E ficou claro nessas reuniões, nos últimos 2 dias, que eles realmente são seguros. Tenho a satisfação de anunciar que após 1 ano e meio de muitas discussões com a Food and Drug Administration, com o Procurador-Geral da Califórnia e com o Ministério da Saúde, todos esses 3 órgãos determinaram de forma independente que os produtos da Herbalife têm sido e continuam sendo seguros para o público norte-americano. E, ademais, que todas as alegações de nosso produto, rótulos e materiais de marketing estão em plena conformidade com as leis estaduais e federais, tanto na forma como no conteúdo. Perdi 14 quilos nas últimas 3 semanas. Não consigo acreditar que estou perdendo peso. Perdi 94 quilos em 7 meses. Tem sido tão emocionante. Perdi 103 quilos. Senhoras e senhores, Norman Dignard. Antes da Herbalife, eu apenas sonhava em ser magro. Apenas sonhava com isso. Graças à Herbalife, sou magro.
Olhando à frente, Mark trouxe Jim Rohn para a companhia em tempo integral. O único impedimento para tornar-se bem-sucedido na Herbalife são apenas as restrições autoimpostas. Sem quaisquer limitações em relação a Mark ou a qualquer dos distribuidores, todos os principais ganhadores de bonificações do mundo vieram para Los Angeles para comemorar o 7º aniversário da Herbalife. O evento foi transmitido ao vivo do Teatro Wiltern para 3 continentes via satélite. A mensagem permanecia a mesma de sempre: o sonho, o produto e a oportunidade. O 8º aniversário foi comemorado com estilo, com Mark presenteando o distribuidor número 1 com um Rolls Royce ao vivo no palco de San Antonio, Texas. Em seguida, partiu para o Reino Unido para uma comemoração digna de rei, no Royal Albert Hall de Londres. Em seguida, foi a Sydney, na Austrália, para um acontecimento brilhante no Centrepoint Theater, em que a Nova Zelândia foi acolhida oficialmente na família Herbalife. E finalmente, foi para Toronto, no Canadá. À medida que se aproximava o fim da década de 80, Japão, Israel e o vizinho México juntaram-se à família. Um outro Rolls Royce foi para o distribuidor número 1, e a Europa abriu suas portas para a Herbalife à medida que a empresa entrava na Espanha. Enquanto o mundo comemorava a queda do Muro de Berlim e o desmoronamento do comunismo na Europa Oriental, a Herbalife foi varrida por uma onda de esperança na década de 90. Contando com 10 anos de experiência, Mark e os distribuidores podiam olhar para a frente e intensificar seus esforços para consolidar o negócio tanto local como globalmente. A década de 90 começou com uma virada na sorte, à medida que o mercado europeu da Herbalife expandia-se com a entrada na França e Alemanha. E em casa, foi lançado um novo programa estabelecendo novos negócios e novos líderes. Agora vamos mostrar-lhes o que irão obter na sua caixa do novíssimo programa Diet Disc. Sei que vocês não ficarão apenas muito felizes, mas também ganharão bastante dinheiro, como que estamos ganhando agora mesmo. $40.290.57 em um único mês. O ano de 1991 mudaria o curso da história da Herbalife. Em primeiro lugar, a empresa assumiu uma aparência totalmente nova. E então, Mark fez uma grande mudança no plano de marketing. Com a introdução do 246 e a mudança da atenção dos distribuidores para toda a sua organização, as vendas aumentaram, em alguns casos duplicando as receitas. A Espanha e a França desafiavam os Estados Unidos sobre quem era o número 1 em vendas da empresa. Portugal, República Tcheca, Itália e Hong Kong todos vieram a seguir. Mark fez com que o mundo se unisse em Long Beach para estabelecer o curso para o ano. A única coisa que faltava agora no mundo da Herbalife era aquele produto que captasse a atenção do mundo. E difícil de conceber, Mark tinha uma surpresa na manga. O lançamento de Thermogenics Green e Beige em 1992 foi simplesmente incrível. As vendas quase triplicaram nos Estados Unidos apenas no primeiro ano. Tudo o que você tem de fazer é tomar uma dessa e três da outra duas vezes ao dia, às 10 e às 3, e perderá um bocado de peso. Foi montado na Europa um cenário para comemoração diferente de qualquer coisa que a Herbalife já tinha visto antes. Todos os países deram-se as mãos em Paris, e então novamente em Barcelona. Isto mudou a vida da Herbalife para sempre. Até a presente data, os que compareceram à extravagância em Barcelona lembram-se daqueles dias de fevereiro como 3 dias que mudaram suas vidas. A Itália estava em mudança, e a Holanda foi acolhida na família Herbalife. Em 1993, as vendas mundiais saltaram de 405 para $700 milhões. A Herbalife estava em vias de se tornar um empreendimento de $1 bilhão.
os líderes reuniram-se em Maui e em Cannes para cumprir a missão. Ao misturar negócio com diversão, Mark estabeleceu um plano inteiramente novo para o futuro. Em 1994, a Argentina e a Venezuela tornaram-se os primeiros países sul-americanos e a República Dominicana abriu a América Central. Depois vieram Polônia, Dinamarca, Bélgica e Suécia na Europa e as Filipinas na faixa do Pacífico. 13 mil distribuidores divertiram-se com Ray Charles e Natalie Cole em outra incrível extravagância. Eu estou realmente tão empolgado. No segundo ano em que fizemos esse trabalho, esta empresa pagou-nos 1,16 milhão de dólares. Na festa do século, o palco veio abaixo, criando a primeira festa anual Dom e Dom quase por acaso. No dia seguinte, um cruzeiro com Hughes. Este ano, Mark também deu início à Herbalife Family Foundation, dedicada especialmente a ajudar crianças em dificuldades no mundo todo. Sem dúvida, o maior evento na história da Herbalife foi a extravagância mundial em Atlanta. Aqui está! Foi aqui que 35 mil distribuidores de 6 continentes reuniram-se para lançar os produtos para cuidados pessoais. Nutrição para o interior do seu corpo e agora Dermagetics para o exterior. Acrescentando cuidados pessoais a uma linha de produtos já incrível, Dermagetics estava rapidamente em vias de registrar 100 milhões de dólares no seu primeiro ano. Então, vamos dar início à nova rede de televisão Herbalife, que você verá no seu televisor, e ao guia de TV. Agora, os distribuidores poderiam apresentar aos seus convidados o que a empresa tinha de melhor a oferecer de suas próprias casas. Apenas alguns meses mais tarde, em Paris, as 6 fragrâncias de Vitessence foram lançadas em um programa ao vivo, via satélite, da HBN Mundial, que também serviu como entrada oficial na Rússia. Estamos indo neste exato momento para a Praça Vermelha. Olá, Mark! Como estão todos? Vai! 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 Este ano juntaram-se também a Herbalife Taiwan, Áustria, Suíça, Brasil, África do Sul, Finlândia e Noruega. Um novo escritório da empresa na Grécia e Coreia e a realização do President Summit em 1998. No mundo todo, os membros número 1 da equipe de presidentes de todo o Reino Unido conseguindo 750 mil dólares! Certa vez o Mark me disse, você terá mais orgulho daquilo que se tornar do que daquilo que tiver ganho. E como isso é verdade para tantos de nós na sala, em especial para Carol e para mim. E junto com todos os demais, apenas quero dizer que estou realmente orgulhoso de ser seu amigo. Obrigado. Em 1996, Mark fez sua primeira viagem a Caracas. E a Herbalife.com foi lançada. Mark foi a Taiwan pela primeira vez. E em seguida ao Brasil, onde aprendeu algo de novo. Faturamos 1 bilhão e 200 milhões de dólares. Essa foi a grande história sobre a extravagância de 1997, além do acréscimo ao prestigioso Chairman's Club de Chris Carley e Henry e Stania Smack. E agora, o número 1, Leon e Irina Weisbein. Tudo mudou. Isto é tão inacreditável. E no ano passado, faturamos mais de 2 milhões de dólares. E acho que isso não está mal. A Herbalife ingressou na Tailândia e no Chile. E algo especial para a geração mais jovem da Herbalife, com o lançamento do Dino Kids.
Vá em frente, Alex, e use liquidificador. Tudo bem, papai. Não há dúvida quanto a isto. A Herbalife gosta de estar e permanecer na estrada com seus eventos. Amsterdã ficou registrada como a reunião mais gelada e úmida da história da Herbalife. Através de escolas corporativas e STSs, Mark colocou todos os seus melhores treinadores na estrada, oferecendo um sistema de apoio incomparável e bastante diversão. Uma bem-sucedida Chairman's Class em outubro, com aparições especiais de Kareem Abdul-Jabbar e do ex-presidente dos Estados Unidos, Gerald Ford, deu mais incentivo ao final do ano e pressionou as vendas para uma posição jamais ultrapassada de cerca de US$1,5 bilhão. Em 1998, o Chairman's Club foi ampliado para 9 membros, com a entrada de Kuniko Ida e Marcos e Andrea Lehmann. O Japão também estava fazendo história, concorrendo lado a lado com os Estados Unidos pelo título de primeiro país em vendas. E Hughes, Mark Hughes, fez sua entrada mais memorável, indo em extravaganças em Orlando, Barcelona e Chiba City, onde deu boas-vindas ao décimo membro do Chairman's Club, Michiko The Jagger. Eles eram o número um no mundo todo em produção pessoal, com 366.585 pontos de volume. E por conseguir isto, iremos dar-lhes $10 mil extra. Eles são os primeiros a conseguir US$1 milhão. John e Susan Peterson. E Turquia, Indonésia, Botsuana, Lesoto, Namíbia e Suazilândia juntaram-se à Herbalife. A Rússia tornou-se o primeiro país no mundo a obter o Color Cosmetics. E em novembro, Mark fez sua primeira aparição diante de 20 mil pessoas. É incrível! É a minha primeira vez na Rússia! O fim de semana para desenvolvimento de liderança apresentou o 11º membro do Chairman's Club, Tish Hoshin, e o caso mais incrível sobre o controle de peso na história da empresa. Eu pesava 278 quilos. Eu tenho utilizado esses produtos há mais de 19 meses. Eu consegui. Eu perdi 182 quilos e sinto-me ótimo. O 20º ano de fundação da Herbalife foi comemorado com a entrada da Jamaica, Islândia, Índia, República Eslovaca, perfazendo um total de 46 países no mundo todo. US$1,250 mil foram para John e Susan Peterson, por serem o número um pelo segundo ano consecutivo. Jamais poderíamos prever que isso pudesse acontecer conosco. Mas, de certa forma, estamos somando. E sem essa bonificação, estamos faturando a cada 4 meses, na verdade, a cada 3 meses, quase US$1 milhão. O Chairman's Class foi realçado com Tae Ho Kim e Hyun Moo Koo, assumindo seu lugar no Chairman's Club, e com Stephen Covey, que fez uma aparição especial. As primeiras viagens à África do Sul e à Coreia do Sul por Mark e membros de sua equipe, e o lançamento da linha Color na Europa, Estados Unidos e México levaram as vendas a uma nova alta. Temos as cores mais incríveis, e eu as estou usando e as adoro, porque são fáceis de aplicar, e isto é muito importante para mim como mãe. Mark trouxe o Green e o Beige para a Europa, e o Diet Gold foi lançado nos Estados Unidos. Temos aqui este novo incrível programa, e Mark manteve a integridade da nutrição celular envolvida. A Herbalife está apenas começando. Da paixão de um único homem até uma história de sucesso global, a Herbalife continua sua jornada tendo o sonho de Mark como guia. Vou dizer-lhes o que vamos fazer com uma empresa chamada Herbalife. Vamos pegar esta empresa cliente por cliente, distribuidor por distribuidor, e vamos levá-la para todo mundo. É isso que vamos fazer.